Ela só com a tripa, galera. Ela só com a boia, ela só com a tripa. Quietinho, esperando o peixe. O boião lá. Boião. E o tripinho ali. Valeu. Aí é canaluda, viu, gente? Dá 1 metro de altura aí. Só cowboy, gente, aí, ó. É a Yarsanã, galera. Cowboy, galera. Outro oi dele aí. E para lá dá uns 100 metros. Ó.
vai raçando lá na frente. Ver se ele vai pegar.